Итак, привет всем, друзья! И сегодня я снимаю вторую часть игры Sonic XE Project After Fear. Погнали! Итак... Итак... O maior leão havia vencido. Essa reunião falava sobre o plano do Sonic X. Durante essa reunião, muitos inimigos participaram, pois o seu plano foi simplesmente perfeito, obtendo a garantia da vitória. Mas não esperava uma coisa que me deixou de pensar. Так. Bem-vindo, jogador. Esse mundo foi feito para você. Итак, мы видим во второй части у нас антропоморфная розовая жиха. Итак, погнали! Так, пара-па-пам! Пара-па-па-па-па-па-па-па-пам! Так. Так, о. Так, пра-па-пам, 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 па-пам-пам-пам. Так. Это Hide and Seek Zone. Так. Sonic, por favor, nos ajude. Eu e o Victor precisamos de você. As ações geram consequências, porém a tua foi inversa. Matar e destruir é o meu lema. Não consigo ser bom. Sou o que fizer agora. E eu nunca terei pena entre vós. Ai meu Deus! E agora? O que eu faço? Está bem escuro aqui. Eu não consigo chegar mais nada. Nem se eu pudesse. Surpresa! Hã? Quem é você? Você não sabe quem eu sou? Bem... Eu só deixo claro, eu não me chamo Sonic, eu não tenho nome. Eu vim aqui pra te matar, nunca!
pois sua hora chegou. Então vai ser a força. E me foi pega. Mas espera, Sonic está aqui. Oh, você finalmente acordou. Sonic, você tem que salvar Mobius. Antes que seja... bem. Так. Пра-па-пам. Понравилась данная мной игра, тогда не забываем оставлять лайки и комменты. Я всегда с вами, братки. Всегда. Пока-пока.